todos, das nossas ilhas. Estamos aqui a fazer. O homem que dá para a tropa! Oh, seu Carlinhos! Onde é que te criste este motor? Carabão! Mas olha para mim, pá, calma! Onde é que te criste? Onde é que te criste? Onde é que compraste esse motor? Um Eitrobarco? Ah, foi do Eitrobarco mais velho, não? E mandaste retificar o motor tudo, não é? Retificado agora? Foi tudo retificado, senhor. São motores bons, pouca cavalagem, mas seguros e duradouros, não é? A gente para tomar mais amanhã, para temporais que estamos ali, é. Uma pinha de oleado e vamos embora. E quando é que estou-nos à pesca, ou pescador, sei lá, já é onde tu pescas, não? Daqui a 10 meses. Daqui a 10 meses vais fazer novamente vida da pesca. E mais coisinhas que sei, e mais coisinhas que sei. Mas não digas a ninguém, mas não digas a ninguém. Só não quero que isso chegue, só não quero que isso chegue. Só fui da minha mãe, ou só fui da minha mãe. Quando se for ir para Évora, quando se for ir para Évora, para mim é uma alegria, para mim é uma alegria. Lá que se vamos brincar, lá que se vamos brincar. Manuel Medeiros Ferreira, o compositor da música Ilhas de Bruma, uma música açoriana. Olha, não sabia. Manuel, não é Manuel? Sr. Manuel, o senhor está em recuo pronto e a sua embarcação, que era, aliás, uma velha embarcação daqui de Marinha de Ponta Delgada, não é verdade? Que era o salva-vidas, que veio para cá em 1974, não é verdade? Sim, mas este ano passava tudo para comer. Ah, senhor, vai fazer daqui um iatezinho, mas é entretenimento. Sim, senhor, sim, senhor. Eu não sabia que estava à frente aqui do compositor das Ilhas de Marinha. Muitos parabéns, bonita música. E o nosso Carlinhos, que está aqui ao norte, que a gente já ouviu nomes aqui de cadeia. Que é esta embarcação que, por acaso, o Manuel, não sei se o sabe não, mas eu estava presente quando essa embarcação chegou aqui aos Açores, sabia desta? Eu estava a trabalhar na antiga casa dos pescadores, tinha 16 anos, e a embarcação veio num navio, salvo talvez o Ribeira Grande, um daqueles navios cargueiros que vinha do continente. Esta embarcação aqui. Sim, gostei muito de começar com o seguinte. Muito obrigado, senhor. Está atacado de entulho. Está atacado de entulho. É melhor fazer no chão. É melhor fazer no chão. O chão faz muito barulho. O chão faz muito barulho. Não faz um barulho, não faz um barulho, vai dar.
bem as costas. Embarcação, mestre Nelson, não é verdade? Sim, senhor. Então, eu estava preparando aí os seis apetrechos do mar, não é verdade? Ah, sim, senhor. E, senhor. E como é que vai essas pescarias? Pode olhar aqui para a câmara um pouco, se faz favor. Se vai correndo mal, essas pescarias. Essas pescarias não vão nada bem ultimamente, não é? Está a faltar peixe, não é? Faltar peixe no mar. Ah, mestre Nelson, me diga uma coisa. A sua embarcação, eu tenho visto aí, vocês têm feito as pescarias mais ou menos razoáveis? É? Ah, não. Tem feito umas pescarias mais ou menos boazinhas, não é? Ah, sim, sim. Você tem pessoal bom, pessoal que já tem um bocado de experiência, também se conta muito, não é, Bastel? Ah, verdade. As pessoas estão trabalhando na vida de mal. E diga-me uma coisa, Bastel, mas o senhor trabalha mais em terra, não é? A preparar os aparelhos. Trabalha os aparelhos então ou para o barco levar para o mal? Para o barco levar para o mal, sim, senhor. Pronto, muito obrigado pela entrevista. Obrigado, Bastel. Ah. Até à próxima. Thank you.
Vendo lá cheio de amor, começa aí a rir.
quando o respeito a uma mãe é.